Eu vou começar por contar uma história de um velhinho judeu fazendeiro, cuja fazenda era muito pequena. E um dia ele acordou e reparou que o seu cavalo tinha desaparecido. E o seu vizinho veio ter com ele e disse-lhe: "Que pena. O seu cavalo foi embora. Era o seu único cavalo. Agora não tem mais ajuda para tratar as terras. Que pena." E aquele velhinho encolheu os ombros, olhou para ele e disse: "Senhor, quem sou eu para questionar os desígnios de Deus?" Dias mais tarde, depois de uma semana, aquele cavalo voltou e trazia com ele outro cavalo selvagem. E lá vinham os dois. E o outro cavalo não saía da fazenda, de maneira que o senhor tratava dele, dava-lhe de comer, e ele continuava por lá. E o vizinho veio. Afinal, a pouca sorte que o senhor teve do seu cavalo ter ido embora tornou-se numa grande sorte, porque agora o senhor não tem só um cavalo, o senhor tem dois cavalos." E aquele velhinho judeu encolheu os ombros e disse: "Senhor, quem sou eu para questionar os desígnios de Deus?" Bem, aquele cavalo ficou por lá, e o filho do senhor pensou: "Eu tenho que educá-lo, admoestá-lo, para que ao menos seja uma ajuda, já que ele quer ficar aqui conosco, que possa ajudar nas tarefas do campo." E aquele filho andava empenhado em ensinar o cavalo. Só que um dia o cavalo atirou com ele ao chão e ele ficou todo torcido, com o braço partido, quase que não se podia mexer, mover, etc. E lá veio o vizinho: "Oh, melhor fora que esse cavalo não tivesse chegado aqui. Veja o resultado que fez ao seu filho. Isto parece uma maldição." E o velhinho judeu encolheu os ombros e disse: "Senhor, quem sou eu para questionar os desígnios de Deus?" Uns dias mais tarde, chega à fazenda pessoas ligadas ao governo para irem buscar os jovens a alistar-se para o exército. E quando chegaram ao pé deste jovem, eles olharam para ele e disse: "Tu não serves para nada, estás inválido, nem uma arma, nem uma espada tu podes suster no braço. Tu não vales nada, nós não queremos para ti para nada lá no exército, fica para aí." E lá vem o vizinho: "Oh, afinal, o facto do seu filho ter caído do cavalo e ter ficado como está permitiu ao menos que agora não fosse para o exército. A mim levaram o meu e eu não tenho filho. Afinal, até uma bênção o seu filho ter caído do cavalo." E aquele velhinho olhou mais uma vez para o vizinho e disse: "Senhor, quem sou eu para questionar os desígnios de Deus?"
E eu não sei se nós, todos nós hoje, nesta manhã, podemos realmente pensar na nossa vida, em nós, e fazermos exatamente esta declaração que este Senhor fez. Quem sou eu para questionar os desígnios de Deus? Porque às vezes, quando tudo está bem, é fácil nós pensarmos que temos um Deus grande. Mas quando as coisas não correm assim tão bem, às vezes até nem sabemos onde é que Deus está. Ficou tão diminuído na nossa vida que nós nem o encontramos. Nesta manhã eu gostaria de falar convosco acerca de tempestades. E no sentido das lições que nós podemos reter quando passamos pelas tempestades. E deixem-me começar por dizer, Deus nos ama. Quer nós acreditemos ou não, quer nós aceitemos ou não, Ele nos ama muito mesmo. E mais, Ele quer o nosso bem. Amém? Então, se nós também o amamos, e o amamos segundo João 14, 23, nós poderemos ter a certeza de que aquilo por que passamos, aquilo que vem até nós, contribui, concorre e coopera para o nosso bem. E esta é a promessa que temos, porque naquilo que não entendemos, que nos aflige e nos faz sofrer, Deus fará surgir o bem, porque Ele ainda é o Senhor de todas as coisas. Amém? Então, os quatro evangelhos relatam-nos dois episódios que os discípulos passaram, em que se viram envolvidos em duas grandes tempestades no mar. Eu citarei como referência os textos de Marcos, capítulo 4, que eu vou pedir à Muriel para pôr... exato. Não vamos ler, mas vocês podem seguir. Neste primeiro episódio, Jesus tinha-se mudado de a Judeia para a Galileia. O seu primo, João Batista, havia sido preso e Jesus foi habitar em Cafarnaum. Cafarnaum era uma cidade marítima, vocês podem ver lá isso em Mateus capítulo 4, nos confins de uma terra chamada Zublon e Naftali. No verso 23 do capítulo 4 de Mateus, refere que Jesus então percorria toda a Galileia, ensinando nas suas sinagogas e pregando o evangelho do reino, curando todas as enfermidades e moléstias entre o povo. Eu escrevi aqui os versículos para não estarmos sempre a ir buscar a Bíblia. Lucas registra que Jesus andava de cidade em cidade e de aldeia em aldeia, pregando e anunciando o evangelho do reino de Deus, e os 12 discípulos iam com ele. Então, nesta altura, vamos dizer que o ministério de Jesus se concentrava ao longo do mar da Galileia. E num determinado dia,
sendo já tarde, como começa por dizer o versículo, Jesus disse aos discípulos: vamos lá passar para a outra margem. Vejam, eles estavam em Cafarnaum. E em frente deles estava o mar da Galileia. E Jesus disse: olha, vamos lá passar para a outra margem. E nós podemos pensar assim: o que é que estava lá na outra margem? Na outra margem havia a província dos Gadarenos, a cidade de Decápolis, a terra dos gentios. E para chegar à outra margem, era necessário passar pelo mar da Galileia. Só que os discípulos não sabiam que eles iriam, ao atravessar o mar, eles iriam sofrer uma grande tempestade. O mar da Galileia, também conhecido como o mar de Tiberíades ou o lago de Genezaré, é um extenso lago de água doce, é o maior do país. Tem cerca de 20 quilómetros de comprimento e cerca de 12 quilómetros de largura. E tem uma profundidade que varia já agora entre os 20 metros e os 230 metros em algumas zonas. Então, onde eles estavam, eles tinham que atravessar o mar na sua largura, ou seja, tinham que andar mais ou menos 12 quilómetros para sair de Cafarnaum e chegar ao outro lado, a Decápolis. As suas características geográficas e condições ambientais, porque de um lado tem fortes rochas, etc., favorecem a ocorrência de repentinas tempestades. E muitas vezes essas tempestades são tão intensas por causa do choque dos ventos frios com a superfície morna do lago. E isto pode ter sido a causa da repentina tempestade que assolou aos discípulos, que se levantou na altura em que eles faziam a travessia. Vamos chamar assim. Se assim tivesse sido, vamos chamar assim, tratar-se-ia de um fenómeno natural. Ok? Mas, independentemente desta causa, o que interessa aqui nós fixarmos é que eles, discípulos, se estavam a dirigir para a outra banda, para a outra margem, de acordo com a vontade e a palavra de Jesus. E eles estavam-se a dirigir exatamente para o local que Jesus havia determinado. E ainda assim, eles não foram dispensados de ter que passar por essa tempestade. Já pensaram nisso? Eles estavam-se a dirigir de acordo com a palavra para o lugar que Jesus lhes tinha indicado e ainda assim tiveram que passar por uma tempestade. Muitos de nós, cristãos, não estou a dizer nós, mas cristãos, provavelmente pensarão que se Deus diz, se eu estou a agir de acordo com aquilo que Deus diz e para o lugar que Deus diz, eu não tenho que passar por nenhuma tempestade.
Mas, na verdade, aqui vemos nesta história que realmente eles tiveram que enfrentar a tempestade. O verso 37 menciona que se levantou um grande temporal de vento e subiam as ondas por cima do barco, de maneira que quase se enchia de água. Lucas, no capítulo 8, registra que eles estavam, de facto, em perigo de vida. E eu imagino a aflição, o pavor dos discípulos. Vejam, o barco era a remos. Com aquela tempestade que estava, com as ondas que estavam, por mais esforço que eles fariam, o barco acabaria por afundar. E provavelmente, no meio daquela inquietação, eles poderão ter pensado: mas o que é que nós vamos fazer àquele lado? Há uma terra de gentios que ainda por cima aquelas gentes não se dão bem conosco. Já basta lá os nossos vizinhos samaritanos. Quanto mais agora ainda temos que ir até lá. Mas o que é lá para fazer que justifique termos que passar por esta tempestade? Mestre, acorda! Verso 39. Não te importa que pereçamos? Verso 38, aliás. E ele, despertando, repreendeu o vento e disse ao mar: cala-te, aquieta-te. E o vento se aquietou e houve grande bonança. Capítulo 5. Chegaram então à outra margem. E quem é que veio de imediato ao seu encontro? Um homem com espírito imundo, que tinha morada nos sepulcros, que havia já sido preso muitas vezes com grilhões e cadeias. Mas ele, sempre que era preso, desfazia aquelas cadeias como se fossem migalhas. Ele libertava-se rapidamente e ninguém o podia amansar, diz a Bíblia. Vamos pensar assim. Então, mas terá sido por ele que Jesus lhes disse: olha, vamos lá até àquele lado. Há uma terra de ninguém, das nossas gentes. Este homem parecia mais um bicho que uma pessoa. Diz que cheirava mal. Ninguém gostava de falar com ele. Ninguém ousava aproximar-se. E os discípulos podem ter pensado: mas o que é que Jesus vê neste homem? Lucas menciona que ele estava possesso há muito tempo, com muitos demónios, e nem andava vestido. Nem habitava em qualquer casa. Podem ver isto lá em Lucas capítulo 8. Mateus diz que ele era feroz e que ninguém se atrevia a passar pelo caminho onde ele estava. Vocês estão a ver bem a imagem de quem é que Jesus... Jesus era o rei. Vejam, do lugar de onde saíram estava uma multidão. Jesus estava ao pé dessa multidão. E por onde quer que Jesus se dirigia, nem que fosse de barco, a multidão a pé perseguia-o para ir estar com Jesus. Agora chega àquele lado. Em vez de ser recebido com pompa e circunstância, cheguei aqui. É recebido, ninguém apareceu a menos um homem com grandes gritos naquela imagem. Vocês estão a imaginar a cena?
olhem o que é que ele vai dizer. O que é que nós temos contigo, Jesus, Filho de Deus? Vieste aqui a atormentar-nos antes do tempo? E realmente, aquilo que estas palavras que ele diz, estas palavras, podem ser uma indicação de que também esta tempestade, afinal, poderia ter sido originada pelo próprio Satanás. Porque Satanás sabia que, chegando Jesus, aqueles demónios seriam expulsos da vida daquele homem. E não havia melhor oportunidade. Jesus até foi dormir a sesta, lá no barquinho. É agora, terá pensado Satanás. E poderá ter sido esta a causa da tempestade se levantar. E, na verdade, Lucas relata a cena desta forma. E, tendo saído os demónios do homem, entraram nos porcos que andavam por ali. Eram cerca de 2.000. Vejam o prejuízo. E a manada precipitou-se de um despenhadeiro no lago e afogou-se. E aqueles que os guardavam, vendo o que acontecera, fugiram e foram a anunciá-lo na cidade e nos campos. E saíram o que tinha a ver o que tinha acontecido e vieram ter com Jesus. E agora vejam, transformação. Uma pessoa que sai do reino das trevas e entra no reino da luz. Acharam então o homem de quem haviam saído os demónios, vestido, uma mudança, em seu juízo, assentado aos pés de Jesus, e temeram. Uau! Já afinal já terá valido a pena chegar até ali. Qual foi o resultado? Senhor, por favor, fica aqui conosco. Não. Sabem qual foi o resultado? Todos rogaram a Jesus que se retirasse do meio deles. E os evangelhos contam que Jesus, entrando de novo no barco, regressou. E quando Jesus estava a partir, aquele homem rogava-lhe, dizendo: Senhor, deixa-me ter contigo. Deixa-me. Eu descobri a paz. Eu descobri que agora sou nova pessoa. Por favor, deixa-me estar contigo. Deixa-me ir contigo. Mas Jesus não permitiu, mas disse-lhe: olha, vai para a tua casa, vai lá para os teus e anuncia-lhes quão grandes coisas o Senhor te fez e como teve misericórdia de ti. Mas voltemos aos discípulos. O que é que eles estariam a pensar? Rebobinaram a história. Eles, quando desembarcaram lá na outra margem, em Decápolis, eles com certeza ainda estavam atordoados com a viagem que tinham passado. Porque é fácil nós falarmos. Mas quando vivemos uma situação de facto de perigo, às vezes até faltam palavras. Falta tudo. Falta coragem. Falta discernimento, falta muita coisa. Mas, de facto, os discípulos, depois de terem vivido aquela experiência na travessia, não é? Perceberam que, afinal, o seu Senhor disse ao vento e ao mar: vejam lá, estejam lá quietinhos.
E o vento e o mar lhe obedeceram. E nisto ainda estavam meio zonzos com aquilo que tinha acontecido. Chegam, apanham a recepção daquele homem. Mais estranho ficaram, mais assustados ficaram. Que é isto? Parece um lobisomem. Que é isto? Aquela voz profunda que saía, parecia que era uma voz que saía das cavernas, dos sepulcros. Mas viram que afinal, também aí, Jesus tinha operado um milagre. Novamente, à frente dos seus olhos. E eles devem ter pensado. Mas espera lá. Então, mas tudo isto que nós vivemos foi por causa de um homem só? Quando nós saímos de Cafarnaum, havia multidões com fome. Fome de ouvir e estar com Jesus. Terá valido a pena deixar tanta gente para trás, com as suas necessidades, com os seus problemas também, com as suas doenças? Passarmos pela tempestade para ir tratar de uma pessoa só. Cerca de 2 anos depois, Jesus volta a Decápolis. E acontece neste lugar o milagre da segunda multiplicação dos pães. Marcos refere que Jesus disse aos discípulos: eu tenho compaixão da multidão, porque já há 3 dias que estão comigo e não têm que comer. Jesus diz: eles estão há 3 dias comigo. E muitos daqueles que estavam com ele fizeram parte daqueles que lhe haviam pedido 2 anos antes: Jesus, por favor, vai-te embora. Retira-te daqui. Sai deste território. Mas agora não queriam sair ao pé de Jesus. Mateus menciona que aqueles que comeram, a segunda multiplicação dos pães, eram 4.000 homens, fora as mulheres e crianças. Vocês estão a imaginar a multidão que estava ali? Ora, se Jesus se tinha afastado daquele território a pedido deles, e só tinha voltado 2 anos depois, quem terá ficado a anunciar o seu nome? Para que agora tanta gente estivesse interessada em estar com ele, em ser curada, em ser restaurada e ouvir os seus ensinamentos? Sabem onde é que está a resposta? Vejam lá em Marcos 5, o verso 20. Quando aquele endemoniado, ex-endemoniado, rogou ao Senhor: Senhor, deixa-me ir ter contigo. E Jesus não o permitiu e antes deu-lhe uma missão: vai lá para a tua casa, vai lá para a tua terra e conta-lhe as maravilhas que o Senhor te fez e como teve misericórdia de ti. E a resposta está aqui no verso 20. E ele foi. E começou a anunciar em Decápolis quão grandes coisas Jesus lhe fizera e todos se maravilhavam.
Então, 2 anos depois, quando o Senhor chegou, ele era querido, ele era desejado. Traziam os doentes, iam buscá-los a todas as partes das povoações para que ele os tocasse e os sarasse. Quem fez isto? Um homem. Aquele homem que qualquer pessoa não dava nada. Mas o Senhor pode transformar. Ele conhece e Ele pode usar. Amém? Então qual é a primeira lição? Deus não nos prometeu livrar-nos de passar pelas tempestades. Quer venham naturalmente, quer sejam perpetradas por Satanás. Contudo, se nos movemos de acordo com a sua palavra e o seu propósito, ele nos dará meios, força e fé para vencer. Amém? Então agora vamos falar da outra tempestade. Mateus capítulo 14 registra a morte de João Batista. E foi uma morte cruel, ordenada por Herodes. E esta morte aconteceu a pedido da sua sobrinha, em conjugação com a sua mãe. E a sua cabeça foi trazida num prato no dia de aniversário de Herodes. E vejam, João Batista era alguém que Jesus considerava. Não era apenas por ser seu primo, mas ele disse que entre os nascidos de mulher jamais tinha aparecido alguém maior que João Batista. Está lá escrito em Mateus 11:11. Então, agora João tinha sido assassinado e de uma maneira horrível. E foram anunciar isto a Jesus. E então, naquela altura, Jesus estava na sua cidade, que era Nazaré. Mas ouvindo estas coisas, ele retirou-se dali e procurou um lugar para estar sozinho. Mas mais uma vez, a multidão, percebendo isto, ele perseguiu, a multidão perseguiu. E diz a Bíblia que Jesus, olhando para aquela multidão, que lhes parecia como ovelhas desgarradas que não tinham pastor, teve grande compaixão deles. Então esteve com eles, curando os seus enfermos, até que se fez tarde e houve ali o milagre da primeira multiplicação. Mas quando isto acabou, vamos ver a história, lá em Mateus, no capítulo 14, os versos 22 a 23, Jesus disse outra vez aos discípulos: entrem lá no barco, vão à minha frente e vão lá outra vez para a outra banda, que eu já vou ter convosco. Eu quero primeiro despedir a multidão. E este termo que existe aqui, que Jesus ordenou aos discípulos, em algumas traduções está obrigou. Eu não sei nesta como é que está. Ordenou também, ok. Mas numas traduções está obrigou. Noutras traduções está insistiu. Noutras compeliu. Noutras mandou. Seja lá o que a tradução que for, esta é uma indicação de que daquela vez os discípulos não estavam a fim de ir. Mostraram resistência a ir. Mas fazer o quê, Senhor?
se calhar lembrando-se da história que ainda estava viva sobre a primeira tempestade que tinham passado. E mais, naquela altura, Jesus ia com eles. E agora, Jesus estava-lhes a dizer, ei, vão lá vocês à frente, que eu já lá vou ter. Mas que sentido é esse? Como é que podia ir lá ter se só havia um barco? Se nós formos embora, então depois tu ficas sem transporte para nos ir até nós. Senhor, escuta. Talvez tivessem argumentado. Se tu queres ficar a orar à parte, tudo bem. Nós esperamos. Olha, nós até esperamos aqui por ti. Vai lá sozinho. Está lá o tempo que tu quiseres. E nós esperamos. E depois nós vamos juntos. E isto é o mais lógico. Porque, ó Senhor, pensa bem. Senão tu nem tens maneira de ir. Tu estás a dizer para passarmos o mar para o outro lado. Mas se nós vamos de barco, tu não tens o barco. Queres que depois te vimos aqui buscar? Ou como é que fazer? Nós esperamos aqui. Pensa. É lógico. Põe a razão a funcionar. No nosso caso, é bom estarmos a falar dos outros, não é? Imaginem Jesus chegar ao pé de nós, vai lá para aquele lado, onde nós, com memória muito fresca, dizemos, ui, daquele lado aconteceu isto, bolas, e agora eu vou sozinho, tu não vais comigo? E tu estás a dizer para eu ir à frente de ti, quer dizer que tu vens também, mas como é que tu vens, se tu não tens como? Olha, deixa-me esperar aqui. Olha, tu queres estar lá com o teu pai a orar? Está bem, toma o tempo que queres. Eu fico aqui à espera. Não seria assim? Mas Jesus compeliu-os a ir. Ordenou, obrigou e eles foram. Eles obedeceram. E foram. Talvez contrariados. Desta vez. Para onde é que eles iam? Marcos, no capítulo 6, o verso 45, revela que Jesus havia indicado a cidade que ele queria que eles fossem. Era a cidade de Betsaida. A cidade que ficava exatamente oposta à cidade de Cafarnaum, que era o lugar onde eles estavam. O tempo passou, já era noite, estava escuro e Jesus não aparecia. E se lermos esta passagem lá em João, João revela que já tinham andado cerca de 25 a 30 estádios, isto é, eles já tinham andado quase 6 quilómetros. E se nós pensarmos que a largura do lago era cerca de 12 quilómetros, quer dizer que eles já tinham andado metade do caminho. É por isso que Mateus refere que eles estavam no meio do mar. Sozinhos. E diz que o vento era contrário. Está aqui escrito. João menciona também que o mar se tinha levantado porque um grande vento assoprava e que eles estavam agora em direção a Cafarnaum. Bem, vocês estão a entender o que é que está aqui a acontecer? Jesus havia-lhes pedido, saiam lá daqui e vão lá para Betsaida.
Relutantes foram. Ficaram tempo à espera. Jesus não aparecia. Tornou-se noite. Estava escuro. O que é que os discípulos pensaram? Vamos voltar a Cafarnaum. Mas o vento tornou-se contrário. E o vento fez com que o mar se levantasse. E eles tivessem que enfrentar de novo outra tempestade. O que é que estava a acontecer? Eles estavam agora em direção a Cafarnaum, mas esta cidade era a cidade oposta à cidade de Betsaida. Ou seja, eles estavam a voltar para trás. O foco de Mateus é revelar o milagre de Jesus como o Senhor da natureza, o Senhor que anda em cima do mar, que Ele próprio criou. Mas vejam Marcos, que dá o pormenor da ordem de Jesus, que era para Betsaida, e vejam João, que está a dizer que eles estavam a ir para Cafarnaum, ou seja, estavam a voltar para trás, para perceber que afinal eles não estavam a obedecer. Começaram a obedecer e depois recuaram. Assim como no anterior caso, não se pode aferir com segurança que a primeira tempestade foi levantada por Satanás. Poderia ter sido tal fenómeno natural. Também agora não se pode concluir que se tratava de um fenómeno natural. Por que não pensar que foram eles mesmos que fomentaram a sua própria tempestade? À primeira vista, os ventos deixariam de ser contrários se eles se estivessem a dirigir para a direção certa. Porquê é que está aqui a dizer que os ventos eram contrários? Vejam, quando eu me dirijo num sentido, se eu recebo algo contra, quer dizer que no sentido que eu me estou a dirigir, algo vem contra mim. Mas se eu virar, aquilo que vem contra mim, vem a favor de mim. Então, entendem o que eu estou a dizer? Então, se assim fosse, o mar deixaria de estar revolto se não houvesse os tais ventos fortes e contrários. E isto fez-me pensar numa história do Velho Testamento que tinha acontecido cerca de 800 anos lá atrás com o profeta Jonas. O profeta tinha desobedecido a Deus. Deus disse: vai lá, Nínive. E sabem o que ele fez? Tomou um barco na direção contrária. Foi para Tarsis. O que é que eu vou fazer em Nínive? E se vocês lerem lá o capítulo 1 e os três primeiros versos de Jonas, do livro de Jonas, vocês vão perceber que foi Deus que mandou aquela tempestade. Lemos que Deus mandara ao mar um grande vento que se fez no mar uma grande tempestade, de forma que o grande navio estava quase a quebrar. Então, no primeiro caso, as tempestades podem vir de forma natural, podem vir fomentadas, ordenadas, fabricadas, seja lá o que for, por Satanás.
E neste caso, vimos que a tempestade pode ser mesmo fomentada por nós mesmos. E até fomentada pelo próprio Senhor Deus. Segunda lição. Só poderemos colher os resultados da obediência quando esta for completa. Isto é, quando for até ao fim. Foi o que aconteceu com Jesus. Diz lá no livro de Filipenses. Ele foi obediente. Mas foi obediente até à morte. Quer dizer, até ao fim. E morte de cruz. Eles começaram por ser obedientes. Ah, portaram-se bem. Estavam contrariados, mas ok. Mas não foram obedientes até ao fim. E só poderemos colher os resultados quando chegarmos ao fim. Às vezes criamos tempestades para nós mesmos, por não querermos dar a volta e ir para a direção que Deus já nos tinha indicado. Até sabemos, mas teimamos ir no nosso passo, no nosso sentido, na nossa direção. E até dizemos, Deus, tu estás comigo. Lutamos, gritamos, clamamos, passamos por tanta dificuldade que às vezes eram escusadas, até que deixamos que Deus nos lembre de novo o caminho certo para o cumprimento do seu propósito. Jesus não se havia esquecido do lugar onde eles estavam. E na sua hora, eles podiam ter clamado, eles podiam ter gritado. E parecia que Jesus não os ouvia. Há um salmo que Davi diz, apressa-te, Senhor, em vir ao meu auxílio. Se ele diz apressa-te, é porque ele já tinha clamado e ele ainda não tinha chegado. E às vezes pensamos que Deus vem conforme nós pedimos. No momento que nós pedimos, ele vem, mas sempre no seu momento. Porque ele age como quer. Porque ele é que é o Senhor. Não quer dizer que ele não tivesse a ver, se vocês virem lá o versículo, Jesus estava lá no monte, mas na sua visão celestial ele via lá o barquinho e eles a lutar. Bem, deixa-me ir ter com eles. E à quarta vigília, sabem que horas era? A primeira vigília começa às 6 da tarde, até às 9. A segunda das 9 à meia-noite, a terceira da meia-noite às 3, à quarta vigília das 3 às 6 da manhã. Sabe uma coisa? É quando está mais escuro. À quarta vigília da noite, depois de haver passado já cerca de 9 horas, desde que eles tinham saído, que era o final da tarde. Lá vem Jesus ter com eles a andar por cima daquelas ondas. Eu não sei se ele... Umas vezes via em cima, outras vezes em baixo, não é? Porque, ok? Porque não é um chão direito. Pensem nisso. Né? Jesus está a andar, né? De repente eu vejo, de repente não te vejo. De repente eu vejo, de repente não te vejo. E naquele escuro da noite, os discípulos ainda mais se assustaram. Diziam, um fantasma. Até porque havia um mito naquela zona que havia fantasmas no mar. Aí agora que é de vez. Ainda por cima.
Se Jesus estivesse aqui connosco, mesmo que estivesse a dormir, íamos lá despertá-lo outra vez. Mas nem isso acontece. Eles gritaram com medo, diz o versículo. Estavam apavorados. Se pudessem, desatavam a correr, mas nem se podiam. Jesus foi socorrê-los, porque não se tinha esquecido deles e cumpriu a sua promessa. Caminhou com os seus pés por cima das ondas, para lembrar-nos que com a sua morte e a ressurreição, tudo aquilo que nos pode causar sofrimento e morte, Ele já colocou por escabelo dos seus pés. Aquelas ondas fariam eles submergir, eles morrer. Mas Jesus quis dizer: eu estou cá por cima daquilo que vos faz morrer, porque eu quero vos dar a vitória. Amém? Sou eu, do grego Hegoni, o Deus Todo-Poderoso. Eu sou. Nenhum judeu ousava falar este nome. Eu sou. Porque eles sabiam que dizia respeito ao Deus Yahvé, aquele que é o Senhor de tudo que fez os céus e a terra. Não temais, tendo bom ânimo. Mas os discípulos não o reconheceram. Eles nem o viam sequer bem direito. Era um vulto que estava para ali. E é interessante notar que antes que eles sentissem a sua presença, eles ouviram a sua voz e escutaram a sua palavra. E ainda hoje é assim. E esta é a terceira lição que eu quero deixar. Jamais poderemos desfrutar da sua presença se não estivermos prontos a escutar a sua voz e a aceitar a sua palavra. Deus espera de nós uma atitude madura. Jamais confundamos o nosso lugar e o nosso papel com o lugar de Deus. Sabem, Pedro tinha fé. Era a sua fé. Intempestiva, muitas vezes. E até emocional. Foi o primeiro a dizer: se és tu. Mas a fé que ele tinha era ainda pouca, pequena. Estava ainda a crescer. E apesar de ter conhecido a voz de Jesus, porque está escrito que as ovelhas conhecem a voz do seu pastor, apesar de ter conhecido a voz de Jesus, apesar de desejar muito ir ao seu encontro, ele não se lançou do barco na sua força, mas ele aguardou
que Jesus o convidasse a ir. E às vezes nós estamos tão emocionalmente falando, que é a tal fé emocional, tão cheios, que pensamos, vamos fazer isto, porque ao fazer isto, Deus vai apreciar o meu gesto, Deus vai apreciar a minha determinação. Pedro percebeu que estava diante da palavra viva, quando ele disse, sou eu, não temais, pela qual os mundos haviam sido criados, a terra e o mar, pelo que Pedro pediu, ordena, fala, manda-me ir ter contigo por cima das águas, isto é, concede-me o privilégio de experimentar um pouco da tua palavra divina e do teu poder criador. Não na minha força, mas baseado naquilo que tu és. No princípio era o Verbo, a palavra viva. O Verbo era Deus e o Verbo estava com Deus. Todas as coisas foram por Ele criadas. E era por isso que o Senhor caminhava sobre aquilo que tinha sido criado e tinha dito, sou eu sou. Não temais. Pedro reconheceu a sua pequenez perante a grandeza do seu Senhor e Mestre. E é por isso que lhe pediu autorização e esperou que Jesus lhe desse essa permissão. E por isso também Jesus honrou o seu desejo. Estou a terminar, mas vejo. No primeiro episódio, na primeira tempestade, o verso 41 de Marcos, capítulo 4, os discípulos atemorizados diziam uns aos outros, quem é este que até o vento e o mar lhe obedecem? E a resposta foi dada por eles mesmos, no final do segundo episódio, da segunda tempestade. Verdadeiramente, tu és o Filho de Deus. Que os desígnios de Deus achem livre acesso para se cumprirem na nossa vida. Não interessa questionar. Interessa pedir que Ele esteja conosco. Nesta noite, nesta tarde, nesta manhã, Senhor, nós agradecemos a Tua palavra e reconhecemos que somos tão pequenos quanto comparados a Ti. Mas também sabemos que Te aprouve a Ti escolher-nos para sermos Teus filhos e para agora, Senhor, andarmos na Tua presença. Senhor, que na nossa vida e nas dificuldades que cada um enfrenta, que Tu possas lembrar-te do lugar onde cada um está. E convidamos-te nesta manhã a entrares no barco da nossa vida, a acalmares tudo o que esteja à nossa volta e ser Tu o comandante que dirige a nossa vida para o lugar que Tu queres. Sabemos que as tempestades já foram vencidas por Ti. Dá-nos agora ensejo, força e fé para juntamente contigo podermos vencê-las também.
Em teu nome, nós te agradecemos. Amém. Amém.